Temos aqui duas figuras e eu quero pensar no espaço que elas ocupam no vosso ecrã. Esta ideia do espaço que qualquer coisa ocupa numa superfície é o conceito de área. Então, só de olharmos conseguimos ver perfeitamente que esta figura roxa ocupa mais espaço no ecrã do que esta figura azul. Mas, na realidade, como é que as medimos? Como é que sabemos, na realidade, quanto mais área ocupa esta figura roxa do que esta azul? Uma forma de fazê-lo seria definir uma unidade de medida da área. Então, por exemplo, eu podia criar aqui um quadrado. E este quadrado, independentemente das unidades que usarmos, podemos dizer que é igual a uma unidade. Então, se a sua largura aqui é uma unidade e se a sua altura é igual a uma unidade, podemos chamar a isto uma unidade quadrada. Então, uma forma de medirmos a área destas figuras é descobrirmos com quantas unidades quadradas conseguiríamos cobri-las. Sem sobreposição e sem sair das suas fronteiras. Vamos tentar fazer isso. Vamos tentar cobrir cada uma destas figuras com unidades quadradas e assim conseguirmos obter uma medida da área. Vou começar com esta figura azul. Então podemos pôr uma, duas, três. 3, 4, 5, 5 unidades quadradas. Deixem-me escrever isto. Então temos 1, 2, 3, 4, 5, 5 unidades quadradas. E posso desenhar as fronteiras entre essas unidades quadradas de forma um pouco mais clara. Então, temos 5 unidades quadradas e por isso podemos dizer que esta figura aqui tem uma área. A área é 5, podemos dizer 5 unidades quadradas. A forma mais usual de dizermos é cinco unidades quadradas. Esta é a área desta figura. Agora vamos fazer o mesmo com a figura roxa. Então, na figura roxa, eu consigo pôr uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez destas unidades quadradas. Consigo cobri-la e não estou a sobrepor umas às outras. Pelo menos estou a tentar que não se sobreponham. Conseguem ver que conseguimos colocar 10 delas? Deixem-me desenhar as fronteiras entre elas, de forma a que possam vê-las um pouco melhor. Estas são as fronteiras das minhas unidades quadradas. Estão juntas, mas não sobrepostas. Então, aqui está. Agora podemos contá-las. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Podemos dizer que a área... Deixem-me marcar estas também a é preto, porque se vê um pouco melhor do que aquele azul. Então, a área de figura roxa, podemos dizer... Esta área aqui é igual a 10. 10 unidades. 10 unidades quadradas. Então o que temos aqui é uma ideia do espaço que uma coisa ocupa numa superfície. E podem ver a olho e percebem que esta ocupa mais espaço. Mas assim arranjamos uma maneira de medi-lo. Podemos definir uma unidade quadrada. Aqui temos uma unidade por uma unidade. E no futuro veremos que a unidade pode ser um centímetro quadrado, um quadrado de um centímetro por um centímetro, pode ser um quadrado de um metro por um metro. Pode ser um quadrado de 1 km um por 1 km um e depois podemos usar isso para efetivamente medir a área das coisas. Isto aqui tem uma área de 5 unidades quadradas e isto aqui tem uma área de 10 unidades quadradas. Podemos dizer que esta tem o dobro da área. A figura roxa tem o dobro da área da figura azul. 10 é o dobro de 5, ocupa o dobro do espaço no ecrã.